no, no. Oh my God! Ah! Boom! Hoje eu acordei e eu notei que tinha alguma coisa errada, porque eu tava de bom humor. Aí eu pensei, não, eu vou ter que jogar um Fortnite, né, pra ficar irritado e equilibrar meu dia, né? E olha só, eu já liberei aqui duas skins dessa temporada 8, né? O Peixoto e a Charlotte. Então eu vou gravar uma gameplay, né, com as duas skins. Pra começar, então, eu vou fazer um sorteio aqui. Mamãe mandou eu... Ah, Charlotte! Ok, vamos pousar aonde? Mano do céu, eu ainda tô vendo isso aqui no mapa, o Epic Games. Ô, Epic Games! Vou virar sombra aqui. Boom. Agora... Pô, ninguém pousou aqui, mano. Aqui sem graça. Pô, destruiu uma pedra, que isso? Editou morreu? Aí, editou morreu. Opa, olha o que eu achei, uma lhama. E ali atrás tem um dinossaurinho pra me encher o saco. Nossa, tem um cara aqui. Pera aí que eu tenho que matar o cara primeiro. Morreu. Ai, agora eu vou perder a lhama. Vou perder a lhama. Ah, perdi a lhama. Vamos fazer o quê? Ela me dropou pelo menos um monte de escudão. Lhama generosa. Pera aí, dá pra construir aqui o que que dá? Rifle de assalto com mira, opa, shotgun de carga e SMG de disparo. Relaxou, editou. Morri, 100%. Não, velho. Opa, avistei. Nó. Tem um cara de bazu. Nó. Já avisei que vai dar merda. É a treta. Opa, opa, ai. Nó, tem um cara aqui. Editou, morreu. Opa. Desnorteado. Why are you running? O cara fugiu. Ih, o cara bateu na árvore. E o cara não sabe dirigir. Nossa, chegou outro cara voando, mano. O que tá acontecendo? O pessoal daqui nunca tirou a carteira de motorista. Ih, tem um cara aqui do lado. Mano, o que tá acontecendo? É o encontro. Opa, tá vindo. Ih, o cara trocou de carro, mano. O que tá acontecendo? Nossa, o cara é um gênio. O cara trocou de aceito. Ah, já tem outro cara atirando em mim, mano. Editor morreu. Não, tem outro cara mirando em mim. Sai. Ali tem medkit, jump e material. Eu tô com 9 de HP. Arriscar ou não arriscar? Arriscar. Ai. Tô vivo. Ah, o cara não tinha material, mano. Mano, tem um cara lá me atirando lá do fim do mundo, velho. Opa, que isso? Uma lhaminha na máquina de venda? Opa, cuidado com meus painéis, coleguinha. Desculpa, lhaminha. Desculpa, não foi intenção. Isso, eu também te amo. Os sapos estão morrendo aqui na tempestade, mano. Ih, tem um cara... Que? Tinha um cara dentro da tempestade esse tempo todo. Provavelmente era aquele cara lá que tava dando tiro. Eu tô com pouquíssimo material. Opa! Nossa, é agora a hora de rushar. Cúpula misteriosa que tá me dando medo. Aí morreu. Ah, capaz que tem pouca gente vindo aqui. Capaz, né? Tem quase ninguém, né? Deus me tire vivo daqui, pelo amor. Quantos segundos até eu morrer? Contagem na tela. Não tem arma. Não tem arma. Isso, Peixoto, me mata. Oh. Não. O cara tem escudo já. Não. Bolha round 2, aí vou eu. Pegar uma arma aqui. Pronto, peguei a arma. E agora? Opa. Peixoto, minha vingança é com você, Peixoto. Oh, morreu. Estou saindo da bolha vivo. Eu sabia que minha vingança estava perto. Opa, tem até a pit stop aqui. O que que tu me oferece? Fucking delicious. Rifle de precisão. É, pena que eu não tenho dinheiro, né? Opa, tem alguém aqui, hein? Se esqueceu que aqui agora é meu lar. Controla, player. Oh, morreu. Nó. Não, que ele quebra o posto. Não é possível. Os monstros são inteligentes nesse jogo. Opa. Tem um Peixoto aqui.
O cara não morre, o Peixoto simplesmente é imortal. I don't miss a shot. Tomou-lhe no ar. Aqui não adianta, agora a cúpula é minha. Tem mais um cara aqui. Jesus Christ, oh. Tomou. A cúpula tem dono. Cara. Pronto, acho que fiz meu trabalho na cúpula. Fiquei a partida inteira na cúpula. Tô com 6 kills, acho que tá bom, né? Ali. Nó. Tomou uma ali, só pra ficar esperto. Esse aí nem viu a cor da bala. Que isso? Sai. Não aviso duas vezes. Não aviso. Meu Deus. Opa, baú lendário, hein? Baú lendário. Primeiro baú da partida. Ô, louco. Essa aqui eu não posso perder. Não. Matei. Ai. Nossa, 150, tomou. Veio lotadinho, tomou. Não, 108, 32 de HP. Ai. Não me assusta. Nossa, o cara veio lotar. Ih, mano, já. Ih, perigo de morte. Later. Nossa, mano, morreu. O cara fez tudo isso. Tudo isso. Pra morrer. Tudo isso. Esse aqui merece dancinha. Não, velho. Meu Deus do céu, é um mito. Não.